Hello everybody, welcome back to Fostering Língua. Bom, tem um tempo já que eu não tô aqui, né? Bom, hoje eu quero fazer uma coisa interessante e vai ser bem desafiadora para mim também. Eu já mostrei aqui no vídeo, já fiz um vídeo uma vez com o Gemini, se eu não me engano. Vou deixar aqui qual que foi, mas eu acho que foi Gemini mesmo. Inteligência artificial para você aprender um pouco aí e testar pronúncia, forma de pronúncia, se ele entende o fluxo e tudo mais. É, o campeão de todas essas questões da IA é com certeza ChatGPT, né? O ChatGPT. E hoje eu vou fazer com o ChatGPT pelo celular, que você consegue conversar com ele. E a minha ideia é fazer um jogo. Até anotei aqui as palavras, que palavras, as línguas, a gente vai tentar fazer juntos. A ideia é que ele consiga fazer comigo um jogo de salada, onde que eu vou falar, ele vai perguntar alguma coisa e a gente vai tentar responder aquela parte lá. Vou pedir o prompt em inglês, aqui tá ele. Vou fazer sem cortar, sem nada, para que vocês tenham a experiência mais real da coisa. Vou até colocar um pouco para cá, que então vocês consigam ver o meu celular e como eu vou fazer. Vou fazer em inglês, como eu disse, mas a ideia é essa, para vocês terem entender. Bom, se eu tô querendo dizer aqui que o meu canal é Fostering Língua e é pro canal de língua, então tem que mostrar a parte que eu consigo também, né? As línguas que vão ser serão espanhol, inglês, chinês, português e francês. Entre essas línguas, sou professor de inglês há muito tempo, então inglês e português são as línguas que vai dar tranquilo para falar, basicamente. Depois vai ter francês e espanhol, os dois é mais ou menos capenga, e Chinese, que é muito pouco. Mas vamos ver o que que eu vou conseguir fazer aqui. Vamos ver, todo mundo junto, de uma vez, vamos lá, o que que vai dar? Abrindo então. Hello, ChatGPT. Are you up for a game? Absolutely. What game do you have in mind? I have a game which I'm calling Language Salad. It will work this way. I will have me and you five languages, and you will be playing the role of five different characters. We are in a cafeteria, and you're gonna be making me some questions on each of those languages. The language will be French, Portuguese, Chinese, English, and Spanish. Let's do three rounds, I guess. And then after, you evaluate how I did in all these answers for you. Sounds like a fun challenge. Let's start. Round one, French. Bonjour, quelle est votre boisson préférée à commander dans un café? Olá, se você pudesse viajar para qualquer lugar do mundo, para onde iria? Ni hao, ni zui xi huan de yun dong shi shen me? English. Hi, if you could have dinner with anyone, living or dead, who would it be? That looks great, but I need to answer each one separately. So do just one language and wait for my answer. Got it. Let's start with French then. Bonjour. Quelle est votre boisson préférée à commander dans un café? À moi, je pense que ma boisson préférée, c'est le jus d'orange, parce que c'est très saludable. Très bon choix. Maintenant, un portugais. Olá. Se você pudesse viajar para qualquer lugar do mundo, para onde iria? Eu acho que eu iria para a Turquia, porque é um país muito diferente do Brasil e eu acho que seria uma experiência muito diferente. Agora em chinês. Ni hao, ni zu xi huan de yun dong shi shen me? 我的运动是咖啡，我喜欢咖啡。很好。Now in English. Hi, if you could have dinner with anyone, living or dead, who would it be? I don't know, maybe let's have with Michael Jackson because I think he has some crazy stories to tell me. That would definitely be an interesting dinner. Lastly, in Spanish. Hola, ¿cuál es tu libro favorito y por qué? Si yo estoy hablando de español, mi libro favorito tiene que ser el libro del manchego, porque es la historia y la cultura de España. Excelente elección. You did a fantastic job with all the languages. Your responses were clear and engaging. How did you find the challenge? I think it was okay. Can you rate me and give me a rank and which ones I did better and the worst? Absolutely. Here's my assessment. French, your response was clear and well structured.
it showed a good grasp of vocabulary. Portuguese, very natural and fluid. You expressed your preference confidently. Chinese, your answer was simple but effective. It conveyed your point well, though a bit more complexity could show greater mastery. English, you were imaginative and comfortable, providing a creative answer with ease. Spanish, great effort. Your response was straightforward, although a bit more detail would enhance your answer. 1, English. 2, Portuguese. 3, French. 4, Spanish. Overall, you did very well. With a bit more practice, you'll be even more fluent in no time. All right. Thank you, Dan. Very good game, I guess. It was a great game. If you ever want to play again or try something new, just let me know. What else can we explore together? So you guys, as you can see, como você pode ter visto, a gente fez um minigame aí. Ela disse que entre o ranking, né, a nota em relação às línguas, ela colocou o inglês em primeiro e português em segundo. Deve ser porque eu tentei falar uma frase sem pensar nada também. Pois é, claro que meio que tá certo em relação a isso. O inglês e português são as línguas que eu mais domino. Daí espanhol e francês estão no meio do caminho. O chinês é bem simples mesmo, foi o que ela respondeu. Bom, espero que vocês tenham gostado desse minigame que a gente fez junto aqui. Se vocês têm uma ideia com um prompt como esse, uma boa ideia de se fazer. Ou outras ideias também com prompt de como aprender línguas. Como eu disse, eu dou aulas de inglês. Faz parte do meu material, da minha vida, a questão de linguística e de línguas em si. Mas eu acho que inteligência artificial como essa só tem a aumentar e corroborar mais ainda o nosso aprendizado. Lógico que esse jogo aqui foi um jogo usando língua mais avançada, né? Porém, eu acho que dá para você adaptar aí coisas mais suaves se você, por exemplo, pedisse para que você repetisse uma frase que ela falasse aí na língua. Aí seria mais interessante no sentido de pronúncia, talvez. Bom, obrigado a todos que tenham visto o meu canal até agora. Se você não se inscreveu ainda, se inscreva aí no canal. Eu tenho vídeos em espanhol, alguns em poucos em chinês, vídeos sobre francês também, muito sobre inglês, que é meu principal ganha-pão, né? Se você gostou do canal e da ideia, siga aí que a gente vai falar muito mais de língua. Bye bye, everybody. See ya!